Olá, alunos do segundo ano, tudo bem com vocês? Preparados para a nossa aula de hoje? Então vamos começar. Vamos dar uma olhadinha no nosso calendário. Hoje é dia 4, quinta-feira, ó. Amanhã nós teremos aula de educação física. Bom, nós estamos no mês de março do ano de 2021. Nós vamos continuar a nossa história do aniversário do seu alfabeto. Aqui nós vamos fazer uma separação de sílabas. Vocês se lembram que lá na história o RR e o SS fizeram uma confusão? Bom, vocês vão ajudar a dona delegada a separar as sílabas das palavras abaixo, contar e registrar a quantidade de sílabas de cada palavrinha. Lembram-se como que a gente conta as sílabas das palavras? Quantas vezes a gente abre a boca, são quantas sílabas a palavra tem. Ou você pode também bater palma. Por exemplo, a primeira palavrinha, carrinho, vamos contar? Carrinho. Quantas sílabas? Três. A próxima, passarinho, vamos contar? Passarinho. Quantas sílabas? Quatro. Muito bem. E aí, nós vamos separar essas palavras. O professor já separou as duas primeiras. O restante vocês vão usar sozinhos, combinado? Carrinho, olha só, o RR não pode ficar junto. Então, nós vamos separar aqui, ó, o K com o R aqui, o R e o I de K e o Nho, tá vendo? O RR não fica junto. Passarinho, da mesma forma, vocês vão separar o S e o S, ó, fica o pas, sa, rin, nho. E o restante vocês vão fazer sozinhos, combinado? No número 2, a gente tem um convite. Olha só, leia e responda. Vocês vão ler esse convite aqui do aniversário e vão responder essas perguntas. Todas as informações estão aqui nesse convite. Dia 18, seu alfabeto para aniversário. Você é convidado especial, não falte. Recepção, Clube Social de Alfabetolândia, a partir das 20 horas. Obrigada, esposa do seu alfabeto. Então, tem todas as informações: o dia, o local, que é Alfabetolândia, o horário, que vai ser às 20 horas, e quem enviou esse convite, que foi a esposa do seu alfabeto. Aí vocês vão responder. Esse texto é uma carta, um convite, um jogo. Fácil essa, né? Quantas letras receberam esse convite? Quantas letras tem o nosso alfabeto? Será que é 20, 25 ou 26? Vocês vão contar e vão responder. Quem está fazendo aniversário? Essa é fácil, né? Qual é o dia do aniversário? Tá bem aqui, é só você olhar. E quem enviou o convite? Também todas as informações estão aqui, certo? Na nossa próxima atividade de matemática, vocês vão desenhar a quantidade de doces que foram feitas para a festa do seu aniversário, do seu alfabeto. Na letra A, vocês vão desenhar uma dúzia e meia de pirulitos. Lembram quanto vale uma dúzia? 12. Então, vocês vão fazer uma dúzia e meia. Se uma dúzia é 12, qual que é a metade de 12, né? 6. Então, vocês vão contar direitinho. Uma dúzia é 12, meia dúzia é 6 e vai contar e descobrir para fazer a representação dos pirulitos. Duas dezenas de brigadeiros. Lembram-se quanto que vale uma dezena? Uma dezena vale 10. E duas? 10 mais 10. Então, vocês vão representar essa quantidade de brigadeiros. E meia dezena de pipoca. Se uma dezena é 10, qual que é a metade de 10? 5, não é verdade? Vocês vão desenhar essa quantidade aqui de pipoca. No número 2, são operações. Resolva as operações começando sempre pelas unidades. Aqui elas já estão bem arrumadinhas, né? Armadas, aqui já tem a unidade e tem a dezena. Tem até o um modelinho aqui da primeira para vocês verem. Vocês vão responder todas essas operações de adição sempre começando da unidade. Primeiro você faz a unidade, depois você faz a dezena, sempre juntando, tá? Lembrando que a adição você vai juntar. E na nossa última atividade, nós vamos falar um pouquinho sobre objetos e materiais. O que é isso? Do que isso é feito? Bom,
Nós temos diversos materiais no nosso dia a dia, certo? CDs, mesas, meia, faca, mesa, cadeira, aqui mesmo nós estamos rodeados de materiais. E nós vamos começar a trabalhar agora na nossa disciplina de ciências do que são feitos esses materiais. Por exemplo, a cadeira. Tem muitas cadeiras que são feitas de madeira, outras são feitas de plástico, não é verdade? A nossa roupa, por exemplo, ela é feita de quê? Tecido de algodão, não é verdade? Os livros que nós usamos, os nossos cadernos, os gibis, é o papel, não é verdade? Então nós vamos começar a estudar sobre esses materiais. Vocês vão receber um videozinho em casa para assistir, que é bem legal e divertido, certo? E aí nós vamos fazer a nossa atividade. Quando vocês assistirem um vídeo falando sobre os diferentes tipos de materiais, façam uma lista dos produtos que são feitos de papel. O que é feito de papel? Livro, jornal, revista. O que é feito de borracha? O que é feito de plástico? Vidro, metal. E aí você vai preencher essa tabela. No número 2, desenhe 4 dos seus brinquedos. 4. E escreva o nome do material que foi usado para fabricá-lo. Pode ser de madeira, de plástico, de tecido. Vocês vão usar a criatividade, vão fazer o desenho e mandar para a professora, combinado? Então, um grande abraço e até a próxima aula.